Fernanda Caiado, 1,73 m de altura, 60 quilos. Sim, ela chama a atenção por onde passa. Mas você seria capaz de adivinhar o que ela faz? Tem jeito de modelo, né? Uma atriz? Ela tem toda a aparência de ser modelo. Também concorda? Concordo. Ninguém matou a charada, mas nós vamos dar uma dica. Começa lá embaixo, no pé, ó. Subindo, subindo. Peraí. Já deu pra perceber que é um esporte, mas qual seria o esporte que a Fernanda pratica? Tá louco pra saber a resposta, né? Então, toma ela aí, ó. Que nocaute, hein? Isso mesmo, ela luta boxe. Sério? É impressionante. Por isso que tem esse corpaço, né? Fernanda não é nenhuma novata nos ringues. Ela começou no kickboxing, onde além dos socos, valem os chutes. Foi campeã mundial, sul-americana e 3 vezes brasileira. A mudança para o boxe tem um motivo especial. Em 2004, talvez o boxe feminino já entre na Olimpíada, né? Que eu acho que é o sonho de qualquer atleta. Na nova modalidade, ela já conquistou o vice-campeonato brasileiro, graças a muitas horas de treino. Em torno de 5 horas, 4 a 5 horas por dia, só um dia de descanso por semana. E não é por causa dos socos que a vaidade fica de lado. Não é porque eu sou uma atleta que luto, né, que eu vou deixar o meu lado feminino. Mas não se engane, a Fernanda, que tem namorado, não há desaforo para casa. Uma cantada na rua e o engraçadinho pode ir à lona. Ficou devendo aqui agora o jogo do Palmeiras, né? O que tá faltando? Vocês viram os outros 3 jogos que aconteceram? Vamos ver como é que foi Palmeiras e Mirassol. O Palmeiras venceu ontem à noite. A fúria do Mirassol não era tão grande assim. As arquibancadas estavam tomadas pelos palmeirenses. O time trazia Marcos no banco. Fiquei muito tempo no banco do Veloso, do Sérgio, né? E eu acho que o Deola tá num bom momento, a gente tem que aproveitar isso. Parecia tão fácil. Lá pelos 10 minutos de jogo, o Valdívia tirou do marcador e bateu. Golaço! 1-0 Palmeiras. O coraçãozinho, coelhinho. É, mas o próprio Mago estava sentindo o que vinha pela frente. O Santos, o Corinthians, o São Paulo, eles tiveram um jogo difícil e o jogo a gente sabia que ia sair do mesmo jeito. Mas só dava Palmeiras. Também perdia cada chance, o que deixava o Filipão furioso. E a cara do Wesley. Não gostou de sair. Chorou. No lugar dele entrou o Marcelinho, camisa 17. E veio de onde mesmo? Eu sou do Corinthians, mas estou emprestado aqui para Mirassol. Uma coisa, nunca, mas nunca toque no assunto Corinthians com o Filipão depois de um jogo como o de ontem. Bom dia sobre o Mirassol. Eu vou estar aqui, já passei um sufoco do inferno ali, vou estar aqui respondendo sobre o Corinthians da semana que vem. Acabou o jogo faz 30 minutos do Mirassol. Vamos botar os pezinhos no chão e falar sobre o que aconteceu hoje, pelo amor de Deus. Bom, então voltando ao ex-jogador do Corinthians que está emprestado ao Mirassol. Aos 40 minutos do primeiro tempo, um escanteio. Uma ajeitada do Luiz Henrique e gol do Marcelinho. Enquanto isso, sofrendo do lado de fora, tá o Marcão. Entrar, ele não entrou, mas deu um jeitinho de participar. Aliás, por pouco, muito pouco mesmo, ele não entrou em campo. Era a voz do lado de fora. É o fim, Danilo, vai, Danilo! Protege, protege! Toma a frente aí, ó! Ei! Arrasta aí, Eta! Para alívio do goleiro e dos palmeirenses em geral, saiu o gol. O Kleber foi no jeito. O Luan foi meio desajeitado e o Márcio Araújo na força. 2-1. Pegou uma paulada na entrada da grande área. Graças a Deus saiu na hora certa, na hora que o time estava precisando. Graças a Deus eu pude contribuir com esse gol que nos deu a classificação. Mas ainda tinha jogo e sofrimento. Mesmo com a expulsão do Xuxa, show Mirassol com 10, o Marcos estava inquieto. Acabou, bola lá, acabou o jogo. Era segurar a bola lá. E a tática de avisar quanto faltava para acabar? 10, Deola! Deola! Então quando fala assim, passa mais rápido. Que maravilha!
você vai ver uma entrevista com o reserva no meio do jogo. Só podia ser o Marcão. Qual a sensação de ficar aqui do lado de fora? Ah, igual tá jogando. Mas sofre mais, não pode fazer nada. Ah, é. Mas é normal, tranquilo. Nesse momento, 38, o que faz o time, mano? Prender a bola, né? Segurar a bola na frente. Não dá moleza pro Mirassol. O Elton Mourinho é esperto. Bom atacante ele. Pelo jeito aí, o 17 que entrou, habilidoso também. Então. Marcelinho? É, deixa a bola lá pra frente. Quanto mais longe a bola tiver do gol, menos problema pra nós. Agora, mais legal era ele pedindo calma aos colegas. Calma! Calma! Ei, calma! Felipão gostou do Marcos na nova função. E agora são as fases que, independente de jogar ou não, ele, como uma liderança, vai ter que estar presente. Ah, pro Marcão, não é bem um auxiliar. Seria um... corneta de trás do campo. Vai, Danilo! Vamos à frente aí, ó! Ei! Vem, Deola! Terminou o Globo Esporte. Mais uma perguntinha. Antes do jogo do Brasil, Portugal e Costa do Marfim se enfrentaram em Porto Elizabeth e não saíram do 0-0. Renato Peters e Kleber Schettini acompanharam a estreia dos próximos adversários do... Os africanos da Costa do Marfim pareciam os visitantes. A maioria falava a nossa língua. Era uma festa portuguesa, com certeza, com cada figurinha. Ok, esquece, não dá mais show. Vamos ganhar. É um jogo de casa cheia e de uma imensa expectativa da torcida de Portugal. Mas não é tão grande assim. Toda essa confiança pode ser resumida em duas palavrinhas: Cristiano Ronaldo. Só dois nomes, e um galã, ídolo, e o cara que mandou essa bola na trave. A melhor chance de Portugal no jogo. Ajudou na escolha do nome dele como o melhor em campo. Mas não era o que Cristiano Ronaldo queria ganhar. Ele não é de levar desaforo para casa. O zagueiro Demel viu isso de perto. Não foi mesmo um bom dia para Cristiano Ronaldo. Muito menos para a Costa do Marfim. Abusou nos chutes de longe sem a menor. Gervinho, que ganhou esse nome de um técnico brasileiro, foi quem mais se aproximou com perigo do gol português. A vibração da torcida não foi por nenhum gol. Era o craque africano Didier Drogba entrando no segundo tempo. Mas além do buraco no gramado, ele pouco fez. Para piorar as coisas, um pé d'água caiu em Porto Elizabeth e o jogo morno esfriou de vez. A Costa do Marfim pôs bastante dificuldade, defendeu bem, mas é isso, a gente tem que tentar melhorar. A Costa do Marfim é a próxima adversária do Brasil. E adivinha como eles vão jogar contra nós? Defender. A seguir, os preparativos da Espanha, a última favorita a estrear na Copa. E uma conquista histórica da Nova Zelândia. Olha, a situação do Brasil não é ruim porque somos líderes do grupo, né? Vencemos o Norte ontem, Portugal empatou com Costa do Marfim por 0-0. Nenhum dos dois times jogaram bem, não. E o Renato Peters acompanhou o jogo e conta pra gente como foi. Brasil, Portugal, Manuel é um homem dividido. Tem uma vantagem, quando as duas seleções se enfrentarem... Se Portugal ganhar, faço festa. Se o Brasil ganhar, faço festa. Estou sempre ali com eles todos. O adversário na estreia era a Costa do Marfim, uma seleção africana em meio a uma festa portuguesa. Amanhã é o seu jantar, amanhã é o seu jantar. Caras pintadas e câmeras apontadas para o ídolo lusitano. Cristiano Ronaldo foi quem mais chegou perto do gol. Por um daqueles caprichos da bola, a trave se colocou entre ele e o grito de gol. Cristiano Ronaldo também ficou muito próximo do zagueiro Demel, falando... Bom, deixa pra lá. Isso foi a dividida em que os dois se envolveram. A Costa do Marfim se esforçou, mas pouco se viu de eficiência no ataque. Drogba, a estrela, ficou sentadinho no banco como um torcedor.
De lá vi um jogo feio, com inúmeras trocas de indelicadezas entre os adversários. Resultado, no intervalo, um time inteiro entrou em campo para a operação tapa-buraco. No segundo tempo, Didier Drogba fez a torcida gritar. Era gol, era só a entrada dele em campo. Mas ele pouco fez. Na verdade, acabou piorando o estado do gramado. Os amigos Cristiano Ronaldo e Drogba se abraçaram, assim como seus dois times, num 0-0 bem ruim. Houve muitas equipas que empataram, um caso da Inglaterra, um caso da Itália, outras mais. E por isso nada está perdido, há que continuar na luta. Eu sou muito contente com a disciplina e a organização que os jogadores de nós outros há demonstrado. Foi por aí a expectativa na torcida de ver um bom jogo, mas a Copa segue. Os portugueses agora vão enfrentar a Coreia do Norte e a Costa do Marfim é a próxima adversária do Brasil. Adversário já devidamente estudado e decorado pelos africanos. O Brasil é uma grandíssima equipe e tem esse nível, tem esse jogador de altíssimo nível que são Kaká, Robinho, Luiz Fabiano, e bueno, aí muitíssimo, Olá. No Haiti, protestos contra acabaram em violência. Os manifestantes enfrentaram as tropas da ONU lideradas pelo Brasil nas ruas da capital Porto Príncipe. É o que informa o enviado especial da Rede Globo, Renato Peters. Os aumentos dos preços dos alimentos provocaram os protestos. Em uma semana, 5 pessoas morreram. O índice de desemprego no país chega a 80%. As tropas da ONU entraram em alerta. O comboio com militares brasileiros passou por barreiras feitas pelos manifestantes. Estamos indo para o Palácio do Governo. Os militares brasileiros receberam uma chamada de que o prédio está sendo invadido pela ação. A situação no país não é tranquila por causa de várias manifestações. As manifestações começaram no interior, na cidade de Lecais, na sexta-feira. E migraram para Porto Príncipe durante o final de semana, culminando com essa manifestação de ontem aqui, mas pacífica. A tropa brasileira conseguiu evitar que a população entrasse no palácio. Eles dispararam balas de borracha contra a multidão, que revidou com pedras. O comércio fechou as... Daqui a pouco, o governo do Haiti tenta conter os protestos violentos contra a inflação. A passagem da tocha olímpica alimenta novos protestos em São Francisco. O presidente do Haiti anunciou hoje um pacote econômico para tentar conter os protestos violentos contra a inflação que já duram uma semana. A reportagem é do enviado especial a Porto Príncipe, Renato Peters. Logo nas primeiras horas da manhã, grupos de jovens se reuniram em várias ruas do centro da capital e ergueram barricadas com pneus e pedras. Os militares brasileiros que o povo se aproximasse do Palácio do Governo. Hoje, a Força de Paz das Nações Unidas teve que lançar bombas de efeito moral para afastar os manifestantes. A população haitiana tenta retomar a rotina, mas basta uma volta por Porto Príncipe para ver que os focos de protesto continuam. Eles se espalharam por toda Porto Príncipe. O comércio não abriu com medo de saques. Nem mesmo os capacetes azuis foram poupados pelos manifestantes. O blindado brasileiro foi atingido por pedras. Os próprios soldados registraram. Cuidado com pedra, hein? Na tele, o presidente René Preval pediu calma à população e anunciou um pacote de investimentos em agricultura e em infraestrutura para criar novos empregos e incentivar a produção de alimentos. A gente vai, daqui a pouquinho, tentar voltar com o Renato Peters, que está ao vivo no Pacaembu, que hoje comemora 70 anos, mas vamos ver a primeira reportagem que ele fez. Um dia histórico para os paulistanos, 27 de abril de 1940. As arquibancadas tomaram a população. Na tribuna de honra, a presença do presidente Getúlio Vargas. Desfiles diversos marcam a inauguração do estádio municipal. Sob o aplauso de autoridades, passam esportistas de todo o estado e de países vizinhos. São Paulo ganha a maior e mais moderna praça de esportes da América do Sul, com capacidade para 70 mil espectadores. As arquibancadas formam uma ferradura e vê-se no fundo uma concha central para realizar-se grandes concertos sinfônicos ou corais, atividades cívicas e apresentações musicais. Neste amplo recinto, espaço para a prática de todos os esportes. Foi assim que os moradores de São Paulo receberam a notícia da inauguração do estádio. Naquela época, um evento para toda a sociedade.
E era comum nas arquibancadas ver os torcedores de chapéu, paletó e gravata. Hoje, a torcida se veste de uma maneira bem mais informal num jogo de futebol. Mas uma coisa não mudou nesse tempo todo: o fascínio do paulistano pelo Pacaembu. É um ícone, né? Como se diz, um monumento, né? O Pacaembu é uma história. O Pacaembu pertence ao povo de São Paulo, entendeu? Além de ser um espaço onde tem a prática esportiva, hoje ele também é uma referência cultural, por conta da questão do Museu do Futebol, né? O estádio abriga e também é acervo do museu, história que provoca correria. Aula ao ar livre. E ali ele chamava concha acústica. Ali tinha uma concha, igual concha, assim, que quando tinha música eles cantavam lá. Nem precisa de prova para ver que eles gostaram da matéria. Mas a história do estádio tem muitos capítulos. A construção é um deles. As imagens revelam a região do Pacaembu sem casas ou prédios. O relevo de um vale foi aproveitado pelos engenheiros para erguer as arquibancadas. Quando tudo ficou pronto, só tinha um probleminha. Era longe. Era um lugar assim muito, vamos dizer assim, afastado do centro, que hoje é conhecido mais como Centro Velho. Então, para você vir para cá, demorava muito, porque não tinha transporte para cá. Professor de História, João Fernando Ferreira, escreveu um livro sobre a construção do Pacaembu. No final de 1930, o futebol já era um sucesso entre os brasileiros. Os estádios da época já não davam conta de tanta gente, sempre bem vestida. O Pacaembu cairia como uma luva para os times, torcedores e principalmente para a propaganda do governo de Getúlio Vargas. A arquitetura também ela é tomada como um legitimador do poder. Então é uma coisa para impressionar, impregnar no imaginário de cada cidadão que olha e se remete ao estádio. Quem não ficaria impressionado com o gigantesco portal? Bonito, imponente, um luxo. Era novidade no Brasil, né? Era o melhor do Brasil. Porque o principal do Rio de Janeiro não tinha sido construído ainda. Seu Arion, hoje com 90 anos, ficou encantado com o que viu. Mas um dia depois da festança organizada pelos políticos na inauguração, ele tinha de se concentrar. Estaria em campo pelo Coritiba para enfrentar o Palestra Itália na estreia do gramado do Pacaembu. Foi um orgulho para mim. Eu com 20 anos. Mas tenho muito orgulho de ter participado e de todos os companheiros. O Coritiba perdeu por 6-2 para o Palestra, que depois viria a se chamar Palmeiras, mas teve uma participação histórica naquela primeira partida. Zequinha do Coxa marcou o primeiro gol no novo estádio. Lance descrito assim pelo rádio. O juiz trila o apito. Rubinho passa a bola para a VAR, avança correndo. Engana Del Nero, vira, vence Beniomini. E dá a Zequinha bem colocado, o qual arremata a jogada com um chute indefensável que encobre Gijo e vai para o fundo das redes. Na rodada dupla, o Corinthians venceu o Atlético Mineiro por 4-2. Da tarde de futebol, de 28 de abril de 1940 até hoje, lá se vão 70 anos. História que foi e continua sendo escrita cada vez que a bola toca o gramado. E os 70 anos do estádio?